meus irmãos, povo de Deus, exército de São Miguel. Olha, nós vamos agora chamar São Miguel. E ele vai vir. Ele vai vir porque aqui tem corações que amam muito a Deus. E os santos anjos gostam muito de atear, de abanar o foguinho desses corações que amam a Deus. Santos anjos abanam para que o fogo cresça. E eles vêm com São Miguel, o glorioso arcanjo das hierarquias angélicas. E nós vamos pedir a este humilde arcanjo que venha nos ajudar a ter um coração que adora e que ama o bom Deus. Vamos, São Miguel! Rezar, suplicar o Espírito Santo, não é? A Sagrada Escritura nos fala que nós devemos orar e orar sem cessar. E a nossa oração principal deve ser esta, da súplica ao Espírito Santo, porque é Ele que faz as coisas acontecerem, não é? É Ele que faz as coisas acontecerem. Ele é o doce hóspede da alma. Ele é o consolador nosso, Ele é a alma da nossa alma. A nossa alma só vive, só tem vida com o Espírito Santo nela, nos guiando, não é?
sendo este fogo abrasador do amor de Deus, porque o Espírito Santo é o amor do Pai e do Filho. Então o Espírito Santo tem que estar na nossa alma. Por isso a igreja chama alma de nossa alma, o Espírito Santo, não é? Ele vitaliza a nossa alma em Deus, na vida espiritual. Então vamos suplicar o Espírito Santo para que a nossa alma viva, viva com ardor e com tremor diante de Deus e para Deus.
te recolhe, irmão e irmã, e reza, reza ao Espírito. Ó Espírito Santo, inspirai-me sempre o que eu devo pensar, o que devo dizer, o que devo calar, como devo agir. Ó Espírito Santo, inspirai-me sempre o que eu devo pensar, o que eu devo dizer, o que eu devo calar, como devo agir. Ó Espírito Santo, todas as coisas. Ele é aquele que recria, recria. Ele é aquele que tira do nada a existência de tudo. É esse Espírito Criador, Santificador. Vai, suplica ao Espírito Santo, vem Espírito Santo, ajudai-me a ser bom.
Ajudai-me a ser bom, a fazer a Tua vontade, a vontade do Pai, do Filho. Ó Espírito Santo, ajuda a minha família a ser boa, os meus filhos, o meu esposo, a minha esposa. Ajuda-nos a ser bom, porque Deus, quando nos criou, Ele viu, Ele disse que tudo era bom. E eu sou uma pessoa boa, Espírito Santo, eu sou uma pessoa boa. Então não me deixa, Espírito Santo, no nada, no pecado. Faz com que eu viva, viva a profecia de Deus para mim, a vontade de Deus para mim, que é ser bom, que é ser boa. Agora é um momento muito especial para mim. Por quê? Porque é um momento mariano. E eu sempre me emociono com ela. Imagino que Jesus também se emocionava com a mãe dele. Porque ela era tudo que ele queria ver em toda a humanidade, em toda a criação. Jesus olhava para a mãe dele e sonhava que todos nós fôssemos como ela. Porque Jesus quer revê-la em nós. Jesus quer rever Maria em cada um de nós. Por isso que Ele nos deu Maria por mãe, para que nós parecêssemos com a mãe. O filho parece com a mãe, com a mamãe. Então Jesus disse: eu vou dar a minha mãe para eles, e eles vão se parecer com ela. Isso vai agradar o meu coração e o coração do Pai, porque ela é tudo que eu sonho para eles. A Virgem Maria é a criatura mais realizada da face da terra. É a criatura mais realizada. A Escritura fala dela o quê? Que ela é bem-aventurada, que ela é feliz. Quem é a pessoa, não é, que Deus chama de feliz na face da terra? É a pessoa que é toda em Deus, que tem a felicidade verdadeira, não a felicidade fugaz, que passa, sabe? Que passa e que depois daquele prazer, daquela alegria fugaz, aquela alegria do mundo, a gente cai num poço profundo. Não. A alegria de Deus é uma alegria que, mesmo na dor e no sofrimento, eu posso sentir esta alegria interior. Santa Teresinha chega a dizer: olha, aqueles que são filhos de Maria, como Santa Teresinha, né? Ela diz: porque te amo, Maria. Porque te amo, Maria, Santa Teresinha diz, os santos, não é? Santa Teresinha chega a dizer: eu sorrio mesmo lágrimas vertendo. Eu sorrio mesmo lágrimas vertendo. Porque a Santíssima Virgem
Maria é a criatura mais feliz e realizada. Então Jesus quer ver Maria em nós. Jesus diz para você agora: eu quero rever Maria em ti. Eu quero rever minha mãe em ti, meu irmão e minha irmã. Meu filhinho amado, não é? Ser filho dela, ser filho da Virgem Maria. Então agora nesse momento nós vamos cantar para a Mãezinha do Céu, com muita alegria, pedindo que ela nos ensine a ser aquilo que Jesus sonhou para nós. Tá bom? A Mãezinha, vamos cantar para ela com todo o coração. Porque quem louva a Maria agrada o coração de Jesus. É como se você estivesse dizendo assim, na obra-prima de Deus, que a Virgem Maria é a obra-prima de Deus, não é? Ela é imaculada. Ela é imaculada. Ela é sem pecado. Ela é a perfeita, não é? Então, a Santíssima Virgem Maria é a obra-prima de Deus. Quando nós louvamos a Virgem Maria, Deus fica todo feliz. Olha aí, a minha obra-prima está sendo reconhecida, amada, não é? E eu quero que eles a amem, porque eu os quero como ela. Eu os quero como ela. Tá bom? Então vamos cantar. Cantar com toda alegria, Maria. Vamos cantar Maria para Deus. Maria para Deus. Thank you.
nosso ser. Mamãe, mamãe, te chamo e vens com teu Jesus pro nosso bem. Minha mãe, minha rainha, eu sou teu e tu és minha. Minha mãe, minha rainha, eu sou teu e tu és minha. Minha mana, minha rainha. Queremos te levar para casa como São João e aprender de ti tudo que agrada a Jesus. Mamãe, mamãe, te chamo e vens com teu Jesus pro nosso bem. Mamãe, mamãe, cuida de mim pra eu ser fiel. Vamos continuar com ela, continuar com ela. Vamos pedir o socorro dela. Vamos pedir o socorro dela, porque ela é a mãe do perpétuo socorro. E nós somos a sua raça, a sua nação, os seus filhos. E ela olha para nós, ela olha para nós agora. Olha para você, meu irmão. Ela olha com todo amor, ela olha com todo carinho, ela olha e penetra o teu coração de filho. Ela te conhece e quer te consolar agora, mãe, te socorrer. Ela quer te dar a mão e te tirar do fundo do poço. Olha o teu povo. Tua nação está aqui. Socorre-nos, ó mãe. Socorre-nos, ó mãe. Socorre-nos, ó mãe. Socorre-nos.
Socorre-nos, ó Mãe. Socorre-nos, ó Mãe. Socorre-nos, ó Mãe. Socorre-nos, ó Mãe. Quando o medo e a angústia nos afligirem, quando as ondas das tentações nos assaltarem, faltar a fé e a confiança, socorre-nos, Virgem Maria. Socorre-nos, ó Mãe. Socorre-nos, ó Mãe. Socorre-nos, ó Mãe. Socorre-nos, ó Mãe. Socorre-nos, socorro da Mãe. Socorre-nos, aflitos, aflitos pelas tribulações deste mundo. Sabemos que no céu não teremos tribulações, Mãe. Então ajuda nós, teus filhos, a chegarmos no céu. Não nos deixa só, Mãezinha. Tu és a Mãe que Jesus nos deu. Toma na nossa mão, abraça-nos, acolhe-nos em teu regaço acolhedor e conduz-nos a Jesus. Não nos deixa desviar do caminho dele. Mãe querida, tu sempre fostes fiel ao teu filho. Tu acompanhastes na sua terna infância, protegendo-o. Nós te pedimos, protege-nos, Mãe, protege-nos, como tu protegestes o teu Jesus. Tu acompanhastes na vida pública dele. Acompanha-nos em todos os momentos nossos. Tu acompanhastes na hora mais dolorosa da vida de Jesus, na sua paixão. E quando Jesus olhava para ti, ele se consolava. Ele se consolava, vendo já em ti todo o fruto da paixão dele por amor a nós. Mãe querida, acompanha-nos nos momentos difíceis, no momento também da nossa paixão, das nossas lutas, do nosso carregar a cruz. Mãe querida, vem em nosso auxílio. Canta, socorre-nos, ó Mãe. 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 Vocês, socorre-nos. Socorre-nos,
Obrigada. Agora eu quero chamar uma filha espiritual do Instituto Hesed, uma filha espiritual nossa, minha e da Madre Jane, não é? Ela tem dons maravilhosos, muitos dons, mas ela também tem um dom maravilhoso de cantar, de louvar a Deus, de amar a Deus através do canto. Então eu quero que ela partilhe conosco agora este dom. Irmã Maria Joana! Deus e Pai e Madre, embalados ainda nos braços da Mãe, queremos elevar esta súplica ao doce Jesus, a dizer, Senhor, que eu veja. O cego de Jericó, aquele que gritava, filho de Davi, tem piedade de mim. Ele não nasceu cego, ele perdeu a visão. Quantos de nós esta noite, quantos de nós agora, estamos tal qual este cego? Perdemos a visão do céu, a visão do amor, a visão do perdão, a visão de eternidade. Mas Ele sempre vem. Ele vem em nossas noites, Ele vem em nossa escuridão, Ele vem ser a luz. Jesus caminha ao nosso encontro. E o que temos a fazer esta noite é clamar com fé, Senhor, que eu veja. Senhor, que eu veja. E para ser voz de Jesus esta noite, eu gostaria de convidar também o meu irmão muito querido, o filho muito amado de Nossa Senhora, da Virgem de Pompeia. Vem, irmão Gabriel Maria, ser voz de Jesus essa noite. Fecha os olhos e reze. É Jesus que vem ao teu encontro. Ele olha no teu coração e fala, te chama. Que queres que eu te faça? Que queres que eu te faça, filhinho meu? Que queres que eu te faça? Que queres que eu te faça, amado meu? Ouço tua voz, sinto
queres que eu te faça? Canta! Que queres que eu te faça, amado meu? Nossos corações essa noite, porque Jesus vem, Ele vem dizer: eu sou a vida, eu sou o amor, eu sou a luz, eu sou o teu Jesus. Vamos cantar, vamos rezar: Senhor, que eu veja. E nessa hora não sou eu que vou cantar, serão vocês, o mais alto que puder. Porque o teu grito de amor, o teu grito de libertação, o teu grito de confiança. Senhor, que eu veja. Senhor, que eu veja. Que o teu amor nos alcança, que o teu amor faz tudo.
Deus. Fez então com que duas mulheres, Madre Jane e Madre Kelly, colhessem um grande fruto. A confiança dessas duas grandes mulheres, então escolhidas por Deus, gerou um fruto, o Instituto Hesed. Há 3 anos atrás, quando um espírito de morte, que nos levava do medo ao desespero, pairava sobre toda a humanidade, um povo decidiu confiar em Deus. E o fruto dessa confiança foi Exército de São Miguel. Então, hoje, nós estamos aqui e o Senhor deseja que renovemos esta confiança nele. Porque se grandes coisas nós já vimos, muito maiores nós veremos. Porque quem confia contempla o milagre. E nós não vemos para crer, mas nós cremos para ver. O Senhor reuniu essa multidão, filhos amados, no 12º Misericórdia Brasil. Porque Ele sabe, nós precisamos de um milagre. A humanidade precisa de um milagre. Como os israelitas que atravessaram o Mar Vermelho, porque o Senhor com mão poderosa abriu o mar. É um milagre que hoje a humanidade precisa, a nossa nação, o mundo inteiro, nas nossas casas, nas nossas famílias. E nós só colheremos esse fruto, esse milagre, se confiarmos nele. Quem confia, prega. Quem confia, canta. Por isso, há uma só voz, vai declarando o Exército de São Miguel. Confio, confio, eu confio em ti. Daqui a pouco, uma oração que para mim me tocou muito e me toca sempre na minha vida. É tirada dos escritos de Santa Teresinha e se chama Passarinho. A gente cantava com a irmã Maria Joana, o Confio em Ti, não é? E nessa música não é senão todo o resumo da doutrina de Santa Teresinha, da Pequena Via, sobre a confiança, né? Passarinho nas mãos do meu Senhor é o que eu sou. E o que é isso, senão a confiança? E Santa Teresinha é a santa e doutora da confiança, do abandono em Deus. Então, nós temos que abrir o coração e nos abandonar em Deus como criancinhas. E como este passarinho, esta débil avezinha, que fica ali aninhada nas mãos do Senhor. Bom, temos duas convidadas aqui, a nossa pianista Maria Helena Lagem. Ela é pianista, professora de piano, escritora, tem muitos dons, né? É amiga de muitos anos, nossa arranjadora. Nessas músicas que vamos cantar e tocar aqui, ela fez os arranjos de todas elas, né? E é uma pessoa que eu tenho muito no meu coração, é uma irmã de alma, né? E aqui na flauta temos a Aninha, né? Essa flautista maravilhosa. Deus lhe pague por estar conosco.
é loucura, muito minha, Senhor, esperar que o teu amor, depois de todos os desmandos, me aceite como sou. É loucura, muito minha, Senhor, esperar com terno ardor que em minhas limitações faça loucuras de amor. Águia não sou, meu Senhor, dela Obrigada, Aninha. Parabéns. Acendam agora as suas luzinhas do celular, que vão ser como velinhas, velinhas para a Santíssima Virgem, como nas procissões em Fátima, em Lourdes. Vamos acender as luzinhas, não é? Isto. A Virgem Maria é a mulher revestida de sol, porque ela tinha o sol dentro de si, não é? Porque ela tinha o sol dentro de si, que é Jesus. Nós também temos que ter este sol dentro de nós, não é? E essas luzinhas vão representar isto, a chama da fé,
O sol que é Jesus que está em nós e por isso nós também iluminamos o mundo. Deixar de falar da cruz. Jesus a abraçou e nós também, como Ele, temos que abraçar a nossa cruz. Disto depende o seguimento a Jesus. Jesus diz: quem quiser me seguir, renuncie a si mesmo, tome a sua cruz e me siga. Outro aspecto da cruz é que a Escritura fala de Jesus: quando eu for elevado, Jesus nos diz, quando eu for elevado, atrairei todos a mim. Quando Ele for elevado na cruz, Ele atrairá todos a Ele. Isto é um aspecto muito importante, porque é a cruz que nos dá esta possibilidade de nos aproximar de Deus. Porque é aqui na cruz que Jesus paga o nosso pecado e rompe, destrói o muro da separação da criatura humana para com Deus. Então, quando Jesus diz, quando eu for elevado, atrairei todos a mim. Então, esta é uma hora de pedir pela conversão daqueles da sua família, que você trouxe no coração, que ainda não experimentaram o amor misericordioso de Deus, que ainda não se abriram, que tem um coração fechado, mas nosso Senhor pode transformar um coração de pedra em coração de carne. Então creia nisso. E agora, cantando esta música da cruz, peça a Jesus que se concretize na vida desta pessoa esta palavra dele: quando eu for elevado, atrairei todos a mim. Thank you.
Senhor, pela tua paixão, no abandono da cruz, tem piedade de nós. Jesus, pelo sangue jorrado do teu coração, pelo teu sacrifício, canta, grita, misericórdia. Sua alma e sua divindade em expiação dos nossos pecados. Para ti, Jesus, aqueles mais endurecidos, pelo poder da tua santa cruz, da tua paixão, do teu amor por nós, derrete esses corações que ainda estão fechados para ti, Jesus, que eles experimentem a tua misericórdia, o teu amor, que eles se rendam. Obrigada, Mary. Deus lhe pague. A música que vamos cantar agora é também dos escritos de Santa Teresinha. E ela faz uma súplica a Jesus. Santa Teresinha queria muito amar a Jesus. Amar, amar, amar a Jesus. Porque Jesus a amou profundamente. Santa Teresinha era tão consciente do amor de Deus por ela, que ela queria amar a Jesus, queria muito. Imagina, ela, esta santa gigante, achava que não amava Jesus ainda. Imagina nós, hein? Por isso nós temos que fazer destas palavras a nossa oração, das palavras de Santa Teresinha. Ela diz assim: ó Jesus divino, escuta a minha prece, com o meu amor quero te alegrar. Bem sabeis que a ti só quero agradar. Não é? E aí ela pede que ela consiga amar como se ama no céu a Jesus. Que ela consiga amar Jesus como se ama no céu. No céu se ama com perfeição. Santos e anjos amam a Deus. Não é? Então ela pede que já na terra ela ame a Jesus como se ama no céu. Então vamos pedir essa graça.
dessa vez que a ti só quero agradar. Digna te ouvir meu mais vivo desejo, digna te ouvir meu mais vivo desejo. Aceito as provas deste triste exílio a fim de consolar teu coração. Mas transforma em amor minhas obras todas, meu doce esposo amado Salvador. Ó Jesus divino, escuta minha prece. Com o meu amor quero te alegrar, bem sabeis que a ti só quero agradar. Digna te ouvir meu mais vivo desejo, digna te ouvir meu mais vivo desejo. É teu amor, Jesus, que busco ansiosa. É teu amor que deve transformar-me. Põe em meu coração teu fogo que consome e vou poder amar-te, bem dizer-te. Ó Jesus divino, escuta minha prece. Com o meu amor quero te alegrar, bem sabeis que a ti só quero agradar. Digna te ouvir meu mais vivo desejo, digna te ouvir meu mais vivo desejo. Sim, poderei te amar do jeito como se ama e bem dizer-te qual se faz no céu. Vou te amar como aquele mesmo amor com que me amaste, Jesus, Verbo Eterno. Ó Jesus divino, escuta minha prece. Com o meu amor quero te alegrar, bem sabes que a ti só quero agradar. Digna te ouvir meu mais vivo desejo, digna te ouvir meu mais vivo desejo. Agora tem uma surpresa para vocês. Mas antes, a música que vamos cantar agora é o sangue de Jesus. Este sangue foi o preço do nosso resgate. Então vamos cantar e rezar com ela com todo o nosso coração, agradecendo a Jesus por este amor, não é? Que derramou até a última gota do seu sangue, que chegou a sair água, né? Por amor de nós. Então, para cantar esta música conosco, eu quero chamar o querido Frei Gilson. Vamos clamar juntos o sangue de Jesus. Esse sangue que
aberto de Jesus tem poder para curar e libertar. Esse sangue que jorra do lado aberto de Jesus tem poder para curar e libertar. O sangue de Jesus tem poder, sim. Tem poder, sim. Tem poder o sangue de Jesus. O sangue de Jesus tem poder, sim. Tem poder, sim. Tem poder o sangue de Jesus. Esse sangue de um Deus que nos salvou tem poder para fortalecer vontade e fé. Esse sangue de um Deus que nos salvou tem poder para fortalecer vontade e fé. Confio minha necessidade.
Na cultura hebraica, judaica, o nome significa a pessoa. Não é simplesmente um nome que a gente chama, mas é a pessoa em si, né? Então, quando a gente chama o nome de Jesus, nós estamos chamando a presença dele. A presença dele. E é isso que nós vamos cantar agora. Este nome de Jesus. E ele vai vir. Ele vai vir porque ele escuta o nome. Porque ele está atento a cada pessoa que diz o nome dele. Ele está atento. E vem correndo, como diz nos cantares, no Cântico dos Cânticos. Não é como um filhote de gazela. Vem correndo saltitante pelas colinas. Assim Jesus vem quando a gente o chama. E nós vamos chamá-lo. Nós vamos chamá-lo porque esse é o nome que tem poder. Esse é o nome que pode fazer tudo, operar tudo na nossa vida. E nós vamos chamá-lo agora, com todo o nosso coração, com toda a força da nossa voz, da nossa garganta. Nós vamos chamar por Jesus e adorá-lo. Adorá-lo, porque chamar o nome de Jesus é chamar a presença dele. Todo o joelho no céu e na terra.
disse para nós, Jesus: tudo que pedirdes ao Pai em meu nome, Ele vo-lo dará. Tudo que pedirdes ao Pai em meu nome, Ele vo-lo dará. Creia nisso, meu irmão. E agora, pelo nome de Jesus, pela presença dEle aqui, peça ao Pai, por Jesus, pelo nome dEle, as graças, a súplica que você tem no seu coração. Peça a Jesus com fé agora, porque Jesus disse: tudo que pedirdes ao Pai em meu nome, Ele vo-lo dará. Então vamos pedir ao Pai, dizendo o nome de Jesus, botando Jesus na frente, para que o Pai nos conceda estas graças. Por Jesus o Pai concede tudo. Por Jesus o Pai nos dá tudo, porque Jesus pagou o preço, o preço. Ele quebrou o muro de separação para com Deus. Então agora o Pai nos escuta em Jesus. Por isso suplica a Jesus agora: Jesus, nós te pedimos pela libertação do nosso coração. Jesus, eu te peço agora pela minha família eclesial no Instituto Resta. Suplica, reza Jesus. Jesus, eu te peço agora por cada irmão e irmã. Invoca o teu santíssimo nome. Eu peço ao Pai, ao Pazinho, Abá. Tu nos ensinastes a rezar assim, Jesus, e nós estamos fazendo como tu pedistes, como tu nos ensinastes. Te pedimos, Pai, pelo nome de Jesus, abençoa o Instituto Resta. Abençoa cada irmão e irmã. Santifica, converte os nossos corações. Abençoa as nossas famílias genitoras, os meus pais, os nossos irmãos, as crianças da nossa família, Jesus. Protege. Jesus, te peço também que eu me converta, que eu me dobre diante de ti, Jesus. Não permitas, Jesus, que eu me afaste de ti. Só tu tens palavras de vida eterna. A quem eu posso ir, Jesus, neste mundo? Só tu tens palavras de vida eterna. Paizinho, escuta esta prece, em nome de Jesus. Vai olhando para Jesus e vai agradecendo esse grande dom da presença real dEle. Nós os agradecemos, Jesus, pela nossa vocação do Instituto Resse, pela nossa vocação de adoradores. Quando há tantos anos nossas madres fundadoras disseram sim, e nesse jubileu eucarístico nós declaramos o nosso amor. Quantas vezes a Madre Kelly nos disse: todo recedita é um adorador, todo recedita deve adorar em espírito e em verdade, e mostrar com a sua vida que adora a Deus. Quantas vezes a nossa Madre Jane nos exorta, a família Exército de São Miguel, que Jesus é o nosso centro. As nossas lives diante de Jesus. Cada membro do Exército de São Miguel aprende a cada dia a adorar mais o Senhor, a colocar o Senhor Jesus no centro. Obrigado, Jesus, porque o Senhor é o maior presente que o Pai nos deu. Nós não merecemos, mas nós estamos aqui. Essa família Exército de São Miguel está de joelhos para reconhecer o teu reinado. A família Exército de São Miguel se ajoelha para declarar a tua grandeza, para declarar a tua realeza em nosso meio. Reina, Senhor, em nossos corações. Reina, Senhor, no coração de cada membro do Exército de São Miguel. Reina, Senhor, na nossa nação. Reina, Senhor, no nosso mundo. Porque o Senhor é o Senhor de todo o coração. É o Senhor dos nossos corações. Obrigado, Senhor. Para o sacrário, mas vai continuar espiritualmente aqui. Canta esse nome. Canta.
toda a majestade. Nossa banda, né, maravilhosa, que Jesus nos deu, tudo que Ele deu é bom. Então, no primeiro teclado, Alisson. Depois, no segundo teclado, Lincoln. No baixo, Irã Laurindo. Na bateria, Augusto. No violão e na guitarra ali escondidinho, tá o nosso arranjador maravilhoso, Anfrísio Rocha. Na outra guitarra e violão, o Pedro. No violão, base, a irmã Maria Goretti. No violoncelo, o Rondinelli. E no violino, a nossa irmã Thaís. Então vamos agora, meus irmãos, ficar de pé, que a gente está sentado. Levanta, levanta, acorda, tu que dormes. Quero de todo coração seguir te temer, te buscar a tua
vocês. Não vá. Deus.